Beleza, rapaziada? Eu vou fazendo um vídeo bem rapidinho aqui só pra vocês verem. Eu vou ligar a moto aqui, ó. Só pra vocês escutar o barulho dela aí. Escuta aí, ó. Beleza, rapaziada? Estamos aqui com o cabeçote, né, da Bros, que eu mostrei no vídeo anterior aí, que tava com aquele barulho no motor, certo? Aí a gente vai verificar aqui onde é que estava o defeito. Vou estar mostrando para vocês onde é que estava o defeito. Eu confesso que estava um pouco complicado de descobrir, mas com muito empenho e dedicação a gente conseguiu descobrir o problema, o defeito dessa moto, certo? Vocês viram aí no vídeo passado aí a zoeira que estava o motor dessa moto, né? Que estava com esse cabeçote aqui. Aí aparentemente a gente observando aqui, ele tá normal. Eu vou desmontar as válvulas, certo? E já vou trazer certinho. Já desmontei, tirei as molas, certo? Já vou pedindo a galera aí que não é inscrito, se inscreva no canal, entendeu? E deixa o like, certo? Eu desmontei aqui, ó, pra gente observar. Vou estar tirando as válvulas aqui, tá tudo normal, entendeu? Válvula de admissão. Válvula de escape, certo? Aí eu fui fazer minhas observações com o cabeçote. Eu aparentemente assim, olhando, eu não percebi nada. Os guias estão normal, a sede das válvulas também estão normal. Como vocês podem ver ali, ó, o guia de admissão e a sede, certo? Aí eu vou colocar o cabeçote no lugar firme para mim fazer uma demonstração para mostrar para vocês. Beleza, rapaziada, estamos de volta aqui. Coloquei o cabeçote no torno, né, para ficar mais fácil. Eu tô filmando com a mão, mexendo com outra, certo? Aí observando aqui o cabeçote, tem a sede de escape e a sede de admissão. O guia de escape e o guia de admissão. Eu confesso a vocês que de primeira eu não consegui identificar nada, entendeu? Foi a segunda vez que eu fui observar que eu acabei descobrindo. Na verdade, o causador daquele barulho estava nessa sede da válvula. Observando ela, ela está intacta. Não parece que está solta. Você pode tentar puxar ela, que ela não se solta. Eu tentei, entendeu? Soltar de admissão com a chave. Aí quando eu insisti muito na de escape, veja o que aconteceu com ela, ó. Tá vendo aí, ó, no vídeo? Ela levantou, certo? Isso não pode soltar. Tá vendo como é que ela soltou bem fácil? Isso aqui é uma sede da válvula de escape, certo? Aqui o que aconteceu foi o seguinte, aqui é a furação onde que vai ela. O cabeçote esquentava, né? E como o alumínio, quando ele esquenta, ele dilata. Então, se ele dilata, ele aumenta a furação. Muito pouco esse aumento, mas já foi capaz de folgar a sede, entendeu? No momento que ele esquentava, que expandia, a sede ficava meio frouxa e fazendo assim aquele barulho que estava no motor, entendeu? Ela escapava e ficava se batendo. Aí no momento que esfriava, o cabeçote retraía, aí ela ficava presa normal, entendeu? Não tinha quem não observasse um cabeçote desse que não falava, que estava tudo normal, certo? Aí o cliente relatou para mim que ela fazia o barulho só depois que estava bem quente mesmo, entendeu? Aí fica a dica pra galera aí, ó, do probleminha do barulho dessa Bros aí, entendeu? Deixa o seu like, se inscreva no canal. Valeu!